Será que eu arrisco ir ou não arrisco ir? Tô tentando, cara, vou te falar agora. Agora já, o bobear já até fiz xixi na calça, cara. Se não der, tá vendo? Eu tenho que voltar lá em cima, lá, ó. Se não der, eu vou ter que fazer o quê? Vou ter que pousar aqui dentro desse terreno mesmo. Mas não vai, ó, tá vendo? Ó, pega o vento aqui, não vai, cara, olha isso. Mas eu vou te falar uma coisa, tá a ventania brava, ó, não vai mesmo, ó, tá tudo pra frente aqui, o acelerador não vai. Caraca, agora eu vou te falar uma coisa, hein? Quem perdeu um drone aí... Não, então eu vim procurar que ele caiu aí pra não conseguir voltar. Olha, se ele não voltou aqui é porque ele perdeu o drone. Galerinha, não é o mesmo vídeo de ontem, não. É diferente. Apesar de ser igual, mas é diferente, entendeu? Igual o tipo, mas diferente o local. Cara, sabe quando você vai fazer uma arte, você é criança, você vai fazer uma arte e dá aquela vontade de fazer xixi? É eu agora, cara. Vontade de fazer xixi, espero que quando eu estiver fazendo a minha arte não faça xixi na calça, porque agora eu tô velho, né? O negócio é o seguinte, eu faço parte de um grupo da veiarada, a veiarada aqui do Alphaville, já plantei umas boas com eles aí. E aí, eles viram esse drone aqui, né? Lá no meu canal, eu mostrando, tal, o mosquito, que antes era outro nome, né? Mas a gente não pode chamar esse outro nome porque a mídia social corta. Então agora é mosquito com U mesmo. E aí eles viram, Vanzan, tal, viram meu vídeo. Inclusive o vídeo tá aqui em cima, ó, aqui do lado de cá ou do lado de cá, se você não assistiu. Esse cara doido. Nossa, Vanzan, mas esse dronezinho aí tal, é muito pequenininho, quero comprar um aí. O que aconteceu? A veiarada toda comprou. E eu tô lá dentro do grupo, lá quietinho. Aí fiquei sabendo que eles estavam combinando de vir todo mundo aqui hoje para voar esse drone. Tá lá, tá longe pra caramba. Só que como hoje tá ventando pra caramba, né? Tá muito vento. E os caras são meio cagão, né? Os caras também não acreditam no potencial desse drone aqui, que realmente é um mosquitinho, é pequenininho. O cara olha um drone e você que fala, não, eu vou botar esse drone com esse vento, o drone vai embora, cara. Mal sabe eles, cara. O potencial desse drone aqui é muito top, cara. Inclusive, se você quiser comprar um dronezinho desse aqui, a FlyPro tem. Dá preferência para eles. Liga lá, para perguntar o preço desse dronezinho aqui, ó. A FlyPro vende esse dronezinho que é muito pequenininho, cara. Não precisa de nada, cara. É pegar e voar, cara. Muito, não bate, não quebra. Inquebrável, cara. Então o negócio é o seguinte. Hoje, o vídeo de hoje é diferente do de ontem. Você que assistiu de ontem, foi ontem lá no Aeroéder, peguei os caras no Aeroéder, apesar que hoje é o mesmo dia, entendeu? Você que não assistiu, tem um cardzinho aqui em cima, ou aqui em cima, você vai assistir também, corre lá para ver a outra trollagem que eu fiz. Essa aqui é uma outra trollagem, que eu vou lá trollar as veiaradas. Por quê? Vocês estão voando com um monte desse dronezinho aqui, então é fácil eu chegar lá, misturar no meio desses drones dos caras lá e ficar ali, né, pra lá e pra cá. Do jeito que essas veiaradas é sonsa, cara, eles vão achar que tá pilotando meu drone, sabe? Eles vão se perder. Se tiver um monte de drone no alto, vão se perder. Agora, se não tiver nenhum, eles vão, lógico, vão cismar que drone é esse, talvez, pode até desconfiar do Vanzan. Por que todo mundo desconfia de mim, cara? Pô, eu sou tão santinho, cara. Mas enfim, o negócio é o seguinte, eu vou trollar eles lá. E eu vou sair de um lugar que é incomum. Vou ficar dentro do carro, estacionar dentro de um estacionamento, para não levar multa, né? Olha, tá dentro do estacionamento. Mais seguro que isso aqui é impossível, cara. E aí eu vou daqui, eu vou lá, vou dar uma trollada neles, né? Lógico que eu vou ter que arranjar uma técnica para chegar por trás deles, né? Ao chego por trás, eles acham que o drone tá vindo de trás. E na hora de ir embora, também tem que arranjar um jeito de ir embora para lá, entendeu? Pra eles acharem que eu tô pro lado de lá. O lugar é meio longe, cara. O dronezinho vai pastar para voltar, porque o vento tá para lá, um vento muito forte para lá. Mas bora lá, vamos ver o que a gente consegue aí. Cara, vai ficar da hora. Se você, ó, se esse vídeo subiu, é porque deu certo. Se deu certo, já merece um joinha. Dá aquele dedo no joinha aí. Compartilha esse vídeo também com a galera. Aí, se você gostar também desse vídeo, escreve aí embaixo. Trollagem, eu quero mais trollagem, Vanzan. Faz mais trollagem. Ou quero mais trollagem. Ou trollagem. Escreve aí embaixo. Ai, meu Deus do céu. E vou eu de novo, cara. Não tô vendo uns urubu, não. Urubu não, um gavião. Será que o gavião ataca o dronezinho? Ai, meu Deus do céu. Bora lá, vamos preparar o dronezinho aqui, já vamos mandar. Tira louco, cachoeira. Já liguei ele aqui. Vou colocar ele aqui fora.
Coloquei ele no murinho ali, ó. Vou botar pra gravar. Vocês já vão ver a gravação dele. Pera aí, deixa eu ver aqui como é que tá. Ah, deixa eu sair dessa tela aqui. Opa, saí. Sair dessa tela, nós temos 30 minutos para gravação. Vamos botar para gravar. Vamos botar para gravar aqui, aqui ó, apertar para gravar. Pronto, agora tá gravando. Agora tá vendo ali, ó. Vocês vão ver aquela imagem ali agora. E agora nós vamos para lá. Eu vou desligar um pouco o carro aqui, porque pode ser que esteja vibrando aqui. Tava quente aqui dentro, entendeu? Bora lá, vamos lá. Vou mostrar para vocês aqui onde eu tô, ó. Vocês veem aqui, ó. Tô aqui, ó lá. Vou decolar o dronezinho aqui. Tá na muretinha o drone aqui, eu sou meio doido, cara. Ó, o dronezinho. Opa. Fica aí, ó. Onde tava aquele dronezinho? Tava aqui nessa muretinha aqui, ó. Doido pra cair lá pra baixo, ó. Vou deixar pra marcar o home point aqui, porque não marcou o home point ainda não, entendeu? Aqui é um estacionamento. Você pode ver aqui, ó. Aqui é um estacionamento, ó. Tá vendo? Ó, tá vendo aí? Ó, vamos parar aqui pro lado de cá, tá? Olha só. Aqui é o estacionamento. E eu tô paradinho aqui, ó, dentro do estacionamento, ó. Tô aqui, vou ficar aqui dentro do carro aqui, ó. Passar por aqui. Ó, deixa eu mostrar eu aqui, ó. Tô aqui, ó. Ah, vindo aqui de frente, ó. A sacanagem é essa, ó. Tô aqui, ó lá, ó. Olha, tô ali, ó. Vou mostrar eu aqui dentro do carro, ó. É, eu tô aqui. Tá gravando nessa câmera aí, eu tô aqui, ó. E é daqui que nós vamos zarpar. Bora lá pro nosso objetivo. Cara, tá me dando uma vontade de fazer xixi, velho. Nosso objetivo é lá no meio da tela, mas eu não posso... Ixi, já passou andorinha, que eu não posso ir direto para lá, né? Eu vou direto aqui, entendeu? Deixa eu passar no modo esporte, peraí aqui, modo esporte. Aí, agora peraí, bem mais rápido, ó. O vento tá bem forte, cara, bem forte. Aqui embaixo é uma hípica, tem que passar alto por causa dos cavalinhos, pode assustar os cavalos, né, ó. Vamos passar alto aqui. Lá na frente eu baixo e aí vou rasgando pelo meio do mato, ó. Caraca, o vento, cara, como tá entrando. Nossa, será que aquele... Nossa, o drone tá de lado, velho. Nossa, vou até mergulhar um pouquinho pra cá, cara. Olha isso aqui, vou ter que descer um pouquinho, meu. Nossa senhora, o drone tá de lado, velho. Cê é louco, cachoeiro. Deixa eu virar pra cá. Cê é louco, meu irmão. Que isso aqui embaixo aqui? Que isso aqui? Tem um monte de coisa. Ah, deve ser negócio pra cavalo, né, ó. Ó, estamos chegando aqui, vamos até descer lá pra poder evitar um pouco esse vento aqui, cara. Nossa, velho do céu, lá em cima o vento tava batendo feio. Então você imagina, lá em cima, bem provável a veiarada não tá voando não, cara. Sabe, porque se tiver muito ventão assim, ele fica meio cagão. Cara, tá me dando vontade de fazer xixi, velho. E eu tô andando aí, ó. Agora chegamos aqui é legal, cara, porque esse aqui é um condomínio que ainda não tem casa, né? E aí o pessoal do AFA, né, montaram o grupo AFA, eles vieram pra cá. E aqui eles voam, que é muito legal. O pessoal aqui é muito gente boa, se quiser voar, só chegar aqui e tal. A veiarada aqui, a veiarada é gente boa demais. Estão lá em cima, então, tá vendo? Então o que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que arranjar um jeito de vir de lá, ó. Eles vão achar que eu tô ali, entendeu? Então vou por aqui, bem baixinho, e aqui eles não estão vendo eu, com certeza não estão vendo, tá vendo? A veiarada é bem sonsa também, né? Eu tô falando assim, depois eu vou apanhar deles, cara. Meu Deus. Agora eu vou chegar até aqui, ó, pronto. Daqui, beleza, ó. Bem aqui, pronto. Agora eu vou vir por aqui, ó. Aí eles não vão nem imaginar. Eles vão imaginar que eu tô parado aqui, tá vendo? Aqui tem um estacionamento, olha lá. Nossa senhora! Olha o vento, velho. Nossa, o dronezinho não tá conseguindo ir pra frente não. Tá toda tudo pra frente aqui. Eu não sei se dá pra ver na tela, olha. Todo pra frente, ó. Isso aí tá indo de lado, ó. Nossa, velho. Será que ele vai conseguir ir lá? Meu Deus, e pra voltar, cara? Lembrando bem que eu tenho que voltar lá, ó. Lá naquele estacionamento lá, ó. Nossa senhora, não vai dar certo isso não. Ai, meu Deus do céu, não vai, ó, não vai, ó. Toda velocidade não vai, ó. Ih, mano, Marquinho. Marquinho, tô vendo que eu fui trollar os caras, vou ser trollado, olha. Não consigo andar pra frente, cara. Não consigo andar pra frente. Será que eu vou conseguir voar aqui? Cara do céu, aí, ó. A bateria tá drenando tudo, cara. Vai ter que ser uma trollagem meio rápida, cara. Olha isso aqui, não dá pra ir pra frente aqui, ó. Tô mandando tudo pra frente, ó. Caraca, velho, que impressionante. Tô chegando aqui, ó. Chegando aqui, primeiro vou chegar em cima da barraca, lá. Já estão falando assim, quem é esse drone? Essa é a hora boa. Ali, olha lá. Olha lá, o que você tá falando? Quem que é esse drone aqui? Quem que é esse drone? Vamos passar aqui dentro da barraca? Vamos passar por aqui, já vamos começar na ousadia. Já. Os caras falam, não é possível, cara, não é possível. Não é possível. Os caras estão meio assustados. Cara.
Só que eu tenho que ficar veiaco, porque pra eles pegarem o drone é um 2, cara. Olha, não dá pra ver direito aqui, deixa eu ver pro lado de cá. Deixa eu ver pro lado de cá, deixa eu baixar o gimbal aqui pra ver eles pra baixo aqui, ó. Olha lá, olha lá. Olha lá, põe na mão embaixo. Tá que eu vou pousar na sua mão. Você vai pegar o meu dronezinho e vai sair correndo. Cara, olha o vento disso aqui. Não dá pra voar aqui não, velho. Olha o vento disso aqui, meu irmão. Meu irmão do céu, não dá pra ir pra frente ali, ó. Tô indo tudo pra frente, ó. Não dá pra ir pra frente, ó. Ó. Que é isso, meu irmão? Tô achando que eu vou perder esse drone, cara. A trollagem vai ser o contrário, cara. Aí, falei pra você, ó. Falei pra você. O dronezinho tá olhando pra cima, cara. Por que que subiu o gimbal? Nossa, velho, que doideira. Subiu o gimbal, velho. Subiu o gimbal, vou ter que arranjar um jeito de ir um pouquinho pra frente. Não dá pra ir pra frente. E agora ferrou. Vou ter que ir um pouquinho de lado. Caraca, eu trollando os caras, vou ser trollado. E eu tô no modo esporte, hein? A bateria já tá drenando, tá dizendo que tá muita bateria lá. Meu Deus do céu. A trollagem que deu errada, cara. Nossa, a bateria tá dizendo que tá carga fraca, velho. Meu irmão do céu. E agora? O que eu vou fazer? Já era. Ó, acionou o return to home. Eu vou cancelar o return to home e vou tentar voltar, cara. Olha isso aqui, ó. Perreio que eu tô passando por conta do vento. Não vai, sinceridade não vai. Deixa eu botar aqui para cá de novo, não vai. No modo esporte não vai. Vou tentar aqui um recurso no modo manual, cara. Modo manual, vou tentar um recurso. Pronto, agora tô no modo manual, vamos ver. Pera aí, ainda não, agora tô no modo manual. Bom, agora eu vou tentar ir no modo... Ah, meu irmão, agora é outros 500, meu irmão. Agora eu tô no modo manual. Modo manual eu vou até abusado. Vou lá de novo. Eu sou abusado. Agora eu tô no modo manual. Modo manual, se o dronezinho não correr, eu fazer o quê? Ah lá, agora quero ver. Agora assustar eles aí, ó. Olha lá. Meu irmão, eles devem estar falando, calma aí, o dronezinho endoidou, de repente começou a andar forte. Vou andar forte perto deles aqui, ó. A meia arara tá tudo querendo saber onde eu tô. Agora o que eu tenho que fazer? Eu tenho que rasgar pra lá, né, ó. Pra eles não nem imaginar onde eu tô, tá vendo? Só que, lembra pra você que eu falei pra você, o vento tá muito forte, hein, velho? Nossa senhora, velho. O vento tá muito forte, eu tenho que pular de cá, pra eles pensar que eu tô pro lado de cá, tá vendo? Pular lá de cá e tal. Pronto, aí já vão ficar meio veiaco, meio vesgueta, né? Eles não conseguem achar o drone aqui, ó. Ó, e eu tô no modo manual ainda. Passar pro lado de cá, rapaz, mesmo no modo manual, o bichinho tá chorando pra ir, velho. Tá chorando pra ir, o vento tá castigando ele muito, é o vento, velho. Vou ter que baixar um pouquinho por aqui pra poder ir, cara. Aí, aqui assim, nossa, velho, a tensão é total, a bateria tá 37%, não sei se eu vou chegar não, velho. Não sei se vou chegar, hein. Não sei se vou chegar, o dronezinho tá pastando, tem que ir aqui por baixo, aqui, ó, aí, por baixo, assim, pra fugir desse vento, ó. Aí, vamos ver se eu consigo ir por baixo aqui. Vou tirar do modo manual agora, baixar o gimbal. Agora vamos tentar aí, ó, modo esporte. Cara, não vai, cara. Ele não vai, a bateria não vai. Ele não consegue ir. Eu vou ter que voltar para lá mesmo. Eu vou ter que voltar e pousar lá. Não é possível. Fui trollar os homens e saí trollado. 31% de bateria. Arrisco ou não arrisco? Deixa eu tentar. Arrisco ou não arrisco voltar? Vou tentar voltar, vai. Tentar voltar aqui baixinho de tudo aqui, ó. Cara, mas quando chegar lá em cima eu vou apanhar, cara. Não é possível. Quando chegar lá em cima eu vou apanhar. Será que eu arrisco? Será que eu arrisco ir ou não arrisco ir? Tô tentando, cara, vou te falar agora. Agora já, o bobear já até fiz xixi na calça, cara. Se não der, tá vendo? Eu tenho que voltar lá em cima lá, ó. Se não der, eu vou ter que fazer o quê? Vou ter que pousar aqui dentro desse terreno mesmo. Mas não vai, ó, tá vendo? Ó, pega o vento aqui, não vai, cara, olha isso. Mas eu vou te falar uma coisa, tá a ventania brava, ó, não vai mesmo, ó. Tá tudo pra frente aqui, o acelerador não vai. Caraca, agora eu vou te falar uma coisa, hein. Agora deu medo, cara. Vou tentar pôr o modo manual de novo, cara. O último recurso aqui. Tal. Pôr aqui. Bom, peraí, deixa eu subir um pouquinho. Aqui, deixa eu pôr aqui. Modo manual. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue. Vamos ver. Mas tá indo. Tá indo. Meu Deus do céu, se pode se drone cair dentro da IPC, hein? Não vai, vai dar certo. Vai dar certo. Já estou chegando, falta pouquinhos metros, 350 metros, 400 metros, 18%, a bateria, nossa, 18% de bateria fraca, já está dizendo. E eu estou indo para frente, 17%, já estou chegando aqui.
Meu Deus do céu, o que eu tô fazendo? Já tá na adrenalina, 16%. Nossa, a bateria tá drenando no último, cara. No último, cara. E tô chegando, tô em modo manual aqui. O dronezinho tá todo espetado, ele tá descendo. E o prédio tá ali em cima, eu tenho que chegar naquele estacionamento, 14%. E eu tô chegando. Meu Deus do céu, agora eu fiz xixi na calça, cara. Agora eu fiz xixi na calça. Agora eu fiz xixi na calça, literalmente. Eu pôr no modo esporte e vou subir e vou chegar no estacionamento agora. Caraca, velho, 10% de bateria, 11% de bateria. E olha só, tô todo espetado pra frente, olha, que estranho. Não vai, cara, ó, olha isso. Ó, olha isso aqui, meu irmão. Mas já tô chegando, já tô ali, ó. Tô chegando, tô com... Caraca, fui trollar a velharada, quase que eu perco o dronezinho, cara. Você viu que doideira, cara? Tem uma pessoa ali na janela, ali uma pessoa tá olhando ali, ó. Já tá acionando o return to home, deixa eu desligar o return to home aqui. Deixa eu desligar, pronto, deixa eu tentar voar aqui, chegar do lado de cá, cara. Agora eu tô em casa, cara, agora eu tô em casa, tá aqui, ó. Eu tô falando uma coisa pra você. Meu irmão do céu, olha isso aqui, eu tava lá, velho, olha isso, que loucura. Vou conseguir estacionar aqui em cima do carro. Cara, vou te confessar uma coisa. Meu irmão do céu, olha isso aqui. Meu irmão, passei um perreio, meu irmão. Eu não sei se foi a trollagem eu que trolei os caras ou eu mesmo trolei eu, cara. Vou te falar uma coisa, é muito ousadia o que eu fiz aqui. No último eu vim arrancando o suco do drone para chegar aqui, cara. Ó, tô suando. Vou até abrir os vidros aqui. Meu Deus, deixa eu pegar o dronezinho ali. Peraí, deixa eu pegar o dronezinho aqui. Rapaz do céu. Meu Deus do céu, eu vou te falar uma coisa, velho. Agora eu que fiquei trollado. Será que parou de gravar? Deixa eu parar de gravar aqui. Meu irmão, vou te falar uma coisa, velho. A velharada deve estar tirando sarro de mim uma hora dessa, cara. Mas você viu que chegou lá. Então aí, ó. Tá certo que o drone, hoje, o vento deve estar uns 35, com rajada de quase 40, 42. Então, realmente, com essa rajada e com esse vento, não é à toa que ninguém tá voando lá, né, cara? Realmente, com essa rajada e com esse vento, não recomendo voar, não. Você vai passar um perreio que nem eu passei, cara. Foi muita ousadia minha, né? Tentar voar. Você viu que eu tava todo acelerado. Eu não sei se apareceu na tela. Eu mostrando, eu acelerando no último, não tinha condição. Pus no modo manual. Aí, hora ele ia, hora não ia, sabe? Ou seja, quando tá uns 30 km por hora, ele continuava indo. Mas quando vinha rajada de 40 e poucos km por hora, ele não ia, mano. Eu fazia de tudo, ele não ia. Que doideira, cara. Muito louco isso, cara. Mas assim, deu para fazer. Entendemos que ele tem limitação agora. Vanzan, toma cuidado, você vai perder seu dronezinho. Entendemos que ele tem limitação. Mas também é, pô, ventão, né, cara? Não tem ninguém voando nenhum outro drone, cara. Que loucura, né? O que você achou desse vídeo? Ai, meu Deus, vocês devem estar tirando sarro de Vanzan, né, cara? Putz, grilo, pior que é mesmo, galera. Vou te falar uma coisa. Agora, fiz até xixi na calça, cara. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, um beijo no coração de todos. Fique com Deus, até a próxima. Compartilha com seu amigo aí que tem um aqui, ó. Fala pra ele, ó, o Vanzan passou o perreio. Mostra aí o perreio do Vanzan. Eu só posto coisa que eu não passo perreio, né? Só vantagens, desvantagens, eu tenho as desvantagens também. E essa é uma das. De certa forma, a gente está testando o bichinho. Beleza, galera? Vai ter muitos voos com mosquito aí. Tchau, tchau, galera. Agora eu vou subir lá pra falar que é eu que... Eu vou ter que aguentar os caras tirando sarro de mim, cara. Não tem outra opção, cara. Ah, meu irmão do céu, a velharada tá tudo procurando lá. Ai, meu Deus, só eu mesmo. Olha lá, olha lá. Achei que era nessa porteira lá. Tá lá, eles estão falando que é na outra porteira ali, ó. Vamos lá na outra porteira. A velharada vai tirar um sarro de mim, cara. É incrível, cara. A velharada vai tirar um sarro de mim, eu vou ter que aguentar. Olha lá. Ali a velharada lá. Já falei lá, tá falando. Sabia que era o Vanzan. Olha o vento disso aqui, cara. Olha o vento. Liga só o vento ali. Cuidado. Aqui que é a pista deles. Olha que pista da hora lá. Ali, ó.
Ah, verdade, deixa eu pôr o carro aqui por enquanto, depois eu tiro o carro daqui. Vou tirar um sarro deles primeiro ali. Olha lá. Agora vamos fazer tudo sabia. Eu sabia que era você, quer ver? Olha lá. Meus velhos levantados, eu fui o número 2, não é isso? Pô, eu fiquei sabendo que alguém perdeu um drone aí. Eu vim procurar que ele caiu aí para não conseguir voltar. Olha, se ele não voltou aqui é porque ele perdeu o drone. E aí? O drone tá ali. Tá, pior que tá mesmo. Passei um perreio lascado, velho. Não, mas não, teve uma hora que ele deu uma descida aqui, ó. Umas 2, 3 vezes, falei, meu Deus, e agora? Eu não ia voltar pra onde eu tava, mas nem a pau, cara. Você volta, você pousa aqui pra você salvar o drone. Não, Eu com medo por você, eu falei, mano, tem que fazer isso mesmo, tem que botar o drone pra foder. Tava no prédio lá. tava lá no estacionamento. Como é que é? Como é que é? Ninguém sabia que era você, Cadê o drone? O drone tá aí, ó, no meio do mato ali, ó. Tem que ir lá buscar ele lá. Caiu mesmo? Sério, né? Caiu mesmo? Brincadeira, consegui levar até lá. Só no osso, né? No osso, mas oi? Você levou até lá? Levei até lá. Tava lá dentro do estacionamento ali, ó. Mas vou te falar uma coisa, ó. Assiste o vídeo pra vocês verem o perreio que eu passei. Ó, não passava uma agulha, ó. Eu fui pra lá no desespero, velho, porque fugi desse vento aqui, entendeu? Esse cara quem é? Eu falei, pelo jeito é audácia, ele jeito de voar, é o Vanzan. Você deu um catapulta aqui. Não, foi várias. Isso passou apertado. Não, várias, Você não tem noção. Assiste o vídeo, você vai ver o perreio. Não imaginava que ia passar o perreio desse, né? 10% ele bateu. 10%, do osso, 10%. Aí, ó, a rajada, ó. Aí agora pra vocês verem, ó, que não é mentira, ó, o vento como tá aqui, ó lá. Aqui, aqui nós temos a sensação real do vento, ó. Olha isso. Ó, então por aí você toma cuidado com o seu dronezinho ali, ó, olha só. As madeixas do Vanzan, deixa eu virar pra cá, peraí. Opa, 2, 3 vezes. Passou sufoco, hein, Vanzan? Muito. Aí, ó, as madeixas do Vanzan. Até os cabelos do Vanzan tá voando aqui, ó. Olha lá o Chicão lá, ó. O Chico só fica assistindo do camarote, né, Chico? Beleza, galera? Um beijo no coração de todos. Ah, é? Eu também que não achei, eu também achei. Você vai assistir o vídeo, eu também achei. Teve um momento que eu desisti, quase desisti dele. Foi no último, eu falei, vou tentar. O Ricardo falou assim, se o Vanzan for legal, ele vai parar aqui que sabe que vai pousar aqui. Sabe por que eu arrisquei? Porque o pessoal da Hípica ali eu conheço, entendeu? Se caísse ali era o último tiro. Se caísse ali eu conseguia pegar, né? Na hora que ele desceu ali, eu falei, já era. Aí, galera, fica registrado o perreio aí, ó. Pior é a vergonha de ter que voltar aqui e passar o perreio que eu passei, né? Quanto tempo de voo você pegou? Ah, depois eu vou dar uma olhadinha.